Hush, little baby, don't make a sound. Hush, little baby, don't make a move. Estamos empolgados. Primeiro dia de escola. Vamos adquirir conhecimento e aprender. E que palavra combina com o oceano? Insegurança. Hush, little baby, don't make a sound. Hush, little baby. Filme de terror, que medinho. Não sei se vocês já perceberam, mas todos os filmes de terror são iguais. Sempre acontecem as mesmas coisas.